Então, aqui a gente vai agora já daqui começar a cabeça, tá? Vamos começar com um aumento. Daqui a gente já vai começar a cabeça, ó. Vamos começar com um aumento. Temos 18 pontos, vamos fazer 24 pontos. Então, vamos começar com um aumento. Ai, meu marcador caiu no chão. Não achei mais. Os dois marcadores já caíram no chão e eu não achei mais. Achei. Meninas, isso acontece muito com vocês. Comigo sempre acontece. O marcador cai e não acho mais. Vou achar quase uma semana depois. Enfim, vamos começar com um aumento e dois pontos. E vamos continuar fazendo aqui um aumento e dois pontos até chegar novamente lá no início, ó. Agora vamos fazer a segunda carreira, que é de três pontos e um aumento, tá? Vou fazendo assim, a gente não vai seguir fazendo um aumento e dois pontos, um aumento e três pontos, um aumento e quatro pontos, porque vai ficar com pontas, tá? Então a gente vai fazer desse jeito assim. Começamos aqui com um aumento e dois pontos. Agora nós vamos fazer três pontos. Um, dois, três. Vou marcar o primeiro ponto. E agora eu vou fazer um aumento. E vou seguindo fazendo assim, e vou seguir fazendo assim por toda a volta, tá? Três pontos e um aumento até chegar novamente lá no início. Prontinho, chegando aqui no final é da carreira. E aqui é diferente. Como a gente começou com três pontos, a gente encerra com um aumento, tá? Um aumento. Agora, a seguinte carreira, nós vamos começar com um aumento. Vamos começar também com um aumento, ó. Um aumento. E agora, quatro pontos. Um, dois, três e quatro. E marco o primeiro ponto. Faço agora um aumento. E vou seguindo fazendo assim por toda a volta. Um aumento, agora quatro pontos. Um, dois, três, quatro e um aumento. E a seguinte carreira, nós vamos fazer mais um aumento e cinco pontos. Aqui nós terminamos com pontos e vamos começar a seguinte carreira também com pontos. Serão cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco e marca o primeiro pontinho. Marca o primeiro ponto. Cinco pontos agora, um aumento, dois, três, quatro, cinco e um aumento. Vou fazer aqui essa volta. E volto já já com vocês. Prontinho, terminei essa carreirinha aqui de um aumento e cinco pontos. Agora nós vamos fazer outra carreirinha com um aumento, com um aumento e seis pontos. Terminamos, encerramos a carreirinha com um aumento e vamos começar a próxima também com um aumento. Agora serão um aumento e seis pontos. Um, dois, três, quatro, quatro, cinco e seis.
6 e marca o primeiro pontinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e um aumento. E vai fazendo assim até chegar novamente lá na emenda. Prontinho, meninas! Terminei aqui a carreirinha e a próxima carreira nós vamos fazer 7 pontos e um aumento. 1, 2, eu já vou marcar logo aqui, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 7 e um aumento. Mais 7. Aí eu vou fazer aqui assim por toda a volta, 7 pontos e um aumento, até chegar novamente lá no início, lá na emenda. Vou fazer aqui e volto já já com vocês. Prontinho, meninas, cheguei aqui no final de mais uma carreirinha. E agora nós vamos fazer a última carreirinha de aumento, tá? Terminei aqui com um aumento, vou começar a próxima carreira com um aumento também. Um aumento e agora 8 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 7 e 8, mais um aumento. Vou fazer aqui por toda a volta e volto já já com vocês. 8 pontos e um aumento até chegar novamente na emenda. Prontinho, meninas, chegamos aqui na última carreirinha de aumento. Essa última carreira foi um aumento e 8 pontos. E agora a gente vai fazer 6 carreirinhas de pontos sobre pontos, tá? No total aqui nós temos 60 pontos, então nós vamos fazer 6 carreirinhas de 60 pontos, tá? Vou fazer aqui as 6 carreirinhas e volto já já com vocês, tá bom? Prontinho, meninas, terminei aqui as 6 carreirinhas de pontos sobre pontos e a gente vai conferir aqui, ó. A partir da última carreira de aumento, a gente confere 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui atrás eu deixei marcada a última carreirinha e fiz as 6 carreiras de ponto sobre ponto. Então agora a gente vai começar a fechar a cabecinha e vamos fazer carreiras de diminuição. Como na última carreira de aumento a gente fez 8 pontos e um aumento, agora a gente vai fazer uma diminuição e 8 pontos. Aqui vai ser bem mais fácil, ó. Pego aqui, ó, a última carreira foi de aumento e ponto, então seguindo aqui, ó, direto aqui, eu vou começar a minha diminuição. Eu vou começar com uma diminuição, e 8 pontos. Marcar a minha meu primeiro ponto e continuo fazendo. Eu fiz 1, agora 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, e mais uma diminuição. Vamos fazer assim por toda a volta até chegar novamente aqui no início. Vou fazer aqui, tá? E volto já já com vocês. É uma diminuição e 8 pontos. Até chegar novamente no início. Prontinho, meninas, terminei aqui a volta, a carreirinha. E agora a gente vai fazer mais diminuição, tá? Agora a gente vai fazer uma diminuição, e 7 pontos. Agora aqui é bem mais fácil, tá? Para cada carreira a gente vai diminuir um ponto e fazer uma diminuição, tá? Então a gente vai começar com uma diminuição e diminuir um ponto, tá bom? Então, aqui nós fizemos uma diminuição e 8 pontos. Agora, nós vamos fazer uma diminuição e 7 pontos.
depois uma diminuição e 6 pontos, e vai fazendo assim até chegar, tá? Em 12 pontos. Bora lá, deixa eu ver, fiz uma diminuição. Vou voltar aqui. Uma diminuição e 7 pontos. 1, 2, e vou marcar o primeiro ponto. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e uma diminuição. Então, eu vou fazer aqui por toda a volta e volto já já com vocês. Prontinho, meninas, terminei aqui mais uma carreirinha. E agora a gente vai fazer mais uma carreira e vamos começar com uma diminuição. E agora nós vamos fazer 6 pontos. Vou marcar o meu início, que eu inicio sempre, né? Nessas minhas carreiras de diminuição, meninas, eu vou sempre começar com uma diminuição, tá? E os seguintes pontos. Agora eu fiz uma diminuição e vou fazer 6 pontos. Uma diquinha bem legal para não ficar com buracos, tá? Nessas diminuições, a gente vai fazendo assim, ó. Vai fazendo no sentido, vamos fazendo assim, ó, puxando sempre pra cá, ó, deitando os pontos, ó. Ó, faço assim, deitando o ponto. Ó, como se estivesse deitando os pontos pra cá, pra esse lado. Ó, puxando sempre pra cá e vai ficar fechadinho. Porque se a gente fizer assim, ó, fizer ele nesse sentido aqui, ó, agulha de cima pra baixo, tipo reto assim, ó, vai ficar com um buraquinho, ó. Ó, dá pra ver que ficou com um buraco. E fazendo nesse sentido, trazendo pra direita, tipo deitado, ó, vou fazer aqui de novo. Ó, tô tipo deitando o ponto. Ele fica bem fechadinho, ó. Percebam que fica bem fechadinho. Não fica aparecendo buracos. Deixa eu ver quantos eu já fiz aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E para diminuição a gente faz do mesmo jeitinho. Então a gente faz como se estivesse deitando o ponto, para ele não ficar com buraco. Ó. Como se estivesse deitando o ponto. E continuo fazendo os seguintes pontos dessa mesma maneira, ó. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E desse jeito não vai ficando com buracos aqui, ó, entre os pontos. Então, agora, meninas, nós vamos fazer assim. Como eu falei pra vocês, nós vamos sempre começar agora com uma diminuição e os seguintes pontos, tá? Então, a gente começou com uma diminuição e 8 pontos, uma diminuição e 7 pontos, e agora nós estamos em uma diminuição e 6 pontos. E nós vamos fazendo assim até chegar em uma diminuição e 1 ponto, tá bom? Vamos fazer e depois a gente volta aqui. Antes de chegar ao ponto de fechar, tá? Vocês vão logo colocar o enchimento, tá? Quando chegar mais ou menos em uma diminuição e 3 pontos, já coloca o enchimento bonitinho e modela a cabecinha, tá? Eu vou tecer aqui, tá? E volto já já com vocês quando eu tiver no tamanho pra colocar o enchimento, pra gente colocar o enchimento juntas aqui, tá? Então, vou fazer aqui e volto já já com vocês. Prontinho, meninas. Agora, a carreira que eu vou fazer é de uma diminuição e 2 pontos, mas antes disso, eu vou logo colocar o enchimento, tá bom? Vamos logo colocar o enchimento. Finalizei a carreirinha de uma diminuição e 3 pontos, eu já vou colocar logo o enchimento, tá? Porque depois vai ficar difícil de colocar. Ó.
Enquanto isso, a gente vai colocando, tá, o enchimento e vai modelando, tá? Vai ajeitando, porque aqui tá tipo com pontinhas, né? Como eu fiz direto aqui uma diminuição e seguida de pontos, eu não intermediei, né? Ponto e diminuição, eu fiz direto para ficar mais fácil para vocês. Mas daí essa parte é só modelar mesmo, tá? Não tem problema não, é só modelar. Ainda tá com a cabeça meio tortinha, né? Então, o que que a gente vai fazer? Vai colocando o enchimento aqui, ó, entre essas pontinhas, ó. Dá pra ver, perceber que ficou com pontas aqui, né? Então, a gente pega o enchimento e vai colocando entre essas pontas, tá? Que aí vai formando, o formatinho de bolinha, tá? Vai colocando o enchimento entre essas pontas, que aí vai ajeitando, tá? Vai ficando redondinho. Ó, já vai formando a bolinha. Daí ficou assim. Ó, ainda não tá bem redondinho, mas aí é só ir colocando, tá, o enchimento e ir modelando, tá? Pra ficar redondinho. Daí agora vocês vão tá modelando, vocês vai colocando o enchimento, vai colocando entre as pontas, tá? Entre as pontinhas aqui, as 6 pontinhas, que vai ficar redondinho, tá bom? Agora, então, vamos continuar, tá? Vou continuar fazendo as diminuições até fechar a cabeça. Então, a última carreirinha foi de uma diminuição em 3 pontos. Então, agora a seguinte carreira vai ser de uma diminuição e 2 pontos. Aqui já fica bem mais difícil, né, de fazer as diminuições. Porque vai ficando. A gente vai ter que ir fechando o círculo, né? Então a gente faz daquele jeitinho que eu já mostrei pra vocês, ó. Com a agulha puxando mais pra direita, tá? A gente testa normalmente pra cima, né? Pra ficar o ponto bem centradinho. Mas pra fazer essas diminuições e os pontos na carreira de diminuição, a gente vai fazendo pro lado, ó. Puxando os pontos pro lado, que ele vai. A carreirinha vai fechando, ó. Não vai ficar com buraco. Ó, 2 pontos. 2 pontos. Põe o enchimento para baixo, tá? Põe o dedo entre o enchimento e os pontos aqui para não puxar fio. Não puxar o enchimento. Ó. Nessa parte, geralmente vai puxando, né, o enchimento, mas a gente vai. Coloca o dedo entre o enchimento e os pontos que vai dar certo, tá? Não vai puxar tanto. Se puxar, vai ser bem pouquinho. Vou continuar fazendo aqui, tá? Até chegar no último, na emenda. Agora a gente vai fazer uma diminuição e 1 ponto, ficando assim com 12 pontos. Ó, uma diminuição. E 1 ponto. Vou marcar aqui o primeiro pontinho, tá? Pra gente conferir depois, pra ver se tá certinho. Preciso de mais enchimento aqui, peraí. Prontinho, já preenchi o espacinho aí que tava faltando o enchimento. Daí vou continuar. Fiz um ponto, ou um ponto agora, uma diminuição. Prontinho, cheguei aqui no final e vamos conferir para ver se tem os 12 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos. E agora nós vamos finalizar aqui fazendo, diminuindo, tá? Pra ficar com 6 pontinhos. E a gente vai fazer uma diminuição, tá? Uma diminuição. Agora a gente vai fazer 6 diminuições, quer dizer, 6 diminuições. Temos 12, vamos fazer 6 diminuições. E no final nós vamos ficar com 6 pontos para finalizar a nossa pecinha, ó. Um.
dois, três, quatro, cinco e seis. Opa. Cinco e seis, finalizando aqui a cabeça do nosso bonequinho, ó. Vou cortar, deixando um pedacinho aqui de linha. Um bom pedaço, ó. Deixar isso aqui, esse tamanho aqui pra mim é suficiente, tá? Daí a gente vai pegar a agulha de tapeceiro e vamos fazer um anel mágico invertido pra fechar, tá? Essa cabecinha aqui. E como é que a gente faz esse anel mágico invertido? Sei que vai ter muita gente aqui que é a primeira vez que veio tentar aprender e vai conseguir. E tem gente que já sabe, tá? Mas pra quem não sabe, a gente fecha assim, ó. Vamos fazer um anel mágico invertido e vamos pegar a segunda alcinha, ó, de cada ponto. São seis alças que nós vamos pegar, ó. De fora pra dentro. Ó, volto de fora pra dentro, volto e vamos fazer nas três alcinhas. Ó, de fora pra dentro, de fora pra dentro, de fora pra dentro, até pegar as seis alcinhas, ó. Peguei as seis, o que eu faço é puxar. Puxei e assim ficou o meu anel mágico invertido. Daqui a gente vai só finalizar, tá? Passa, ó, aperta, passa pra dentro, tá? Passa a agulha aqui no meio. Vê qual é a parte de trás do boneco. Gente, tá tão perfeito que eu não sei nem onde é a parte de trás. Essa aqui. Ó, introduzo a agulha bem no centro, tá? Do nosso anel mágico invertido. Trago. Passo a minha agulha pra cá. Dou mais uma puxadinha. Olha como fica. Perfeito. Daí a gente vai fazer um nozinho aqui, tá? Como a gente só tem uma perna de linha, o que que a gente vai fazer? Vai pegar, ó, a perninha que passa aqui em cima, ó. Passa a agulha só pegando essa alcinha, tá? Que passou aqui em cima. Pega apenas ela, não deixa eu pegar fio de baixo. Peguei. Daí venho e faço um nozinho. Fiz o um nozinho, vou puxar pra baixo. Daí eu venho aqui no buraquinho onde eu saí, tá? E vou introduzir a agulha e vou passar o fio pra baixo. Daqui é só puxar e o meu nozinho vai sumir aqui, ó. Não aparece mais o nó. Daí é só cortar. E esses fios aqui do enchimento que ficaram pra fora, é só puxar, tá bom? Vai puxando que vai sair, tá? Puxa que vai sumir tudinho daqui, tá? Vai sair. Então, nosso corpinho tá pronto. Ficou assim, ó. A cabecinha vocês só vão modelar, tá? Ela tá meio feinha, mas é só modelar. Vai modelando ela bonitinho aí que vai dar certo. E coloca o tanto de enchimento suficiente, tá? Pra cabeça ficar bem firme. Não precisa ficar muito dura. Encher muito, tá? Do enchimento, senão vai estourar, vai ficar aparecendo os buraquinhos. Mas não deixa muito frouxo também, tá? Pra ficar muito molengue. Então, essa parte aqui do corpinho, nós finalizamos, corpinho finalizado. Agora nós vamos fazer a coroa, tá? Vamos fazer logo a coroa, porque a gente vai ter que deixar ela secar. Deixa ele bem aqui. E vamos fazer a coroa. Para a coroa, a gente vai usar a linha amarela
E essa minha cor aqui é a cor canário. Ela é um amarelo bem vivo, é bem bonita, tá? E a numeração dela é 1289. Então, a gente vai fazer como? Pega a linha, tá? Faz um nozinho. Ó, fiz um nozinho. Daí, eu vou fazer 28 pontos, tá? 28 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28. Daí eu vou fechar. Ó, coloca, arruma bem certinho. Arruma bem certinho. Vira assim, ó. E fecha, tá? Fecha essa correntinha que a gente fez, tá? Ó, pego aqui, ó, põe bem certinho. Daí eu venho, introduzo a agulha e fecho com um ponto baixíssimo. Daqui eu venho, subo uma corrente e aqui mesmo onde a gente fez a emenda, eu faço um ponto baixo. Ponto baixo. Fiz um ponto baixo e essa coroa a gente vai fazer em ponto X, tá bom? Por quê? Porque eu quero que a coroa fique bem durinha. Vou soltar um pouco da linha. Ó, fiz um ponto, daí eu venho no ponto X. Como é o ponto X, ó, pegando a argolinha de cima, venho e pego a linha, a agulha, ó, e passo a agulha por cima da linha e fecho normalmente o ponto. De novo, pego essa argolinha de cima, puxo por cima. No ponto V, eu passo a agulha por trás da linha e puxo. No ponto X, eu passo a agulha por cima. Por cima e fecho. Eu vou fazer aqui toda essa voltinha e volto já já com vocês. Daqui a gente vai emendar, ó, emendei o último ponto. Vou emendar com um ponto baixíssimo. Daí eu subo uma corrente e faço um ponto aqui onde eu fiz a emenda. Ó, um, dois, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, sete. A emenda é a coroa tem emenda, tá? A emenda é um ponto baixíssimo. Só puxar direto, um ponto de emenda. A gente vai fazer assim, ó. Vou subir aqui um, dois, três, quatro pontos. Daí eu volto aqui no segundo, faço um ponto baixo. No seguinte, vou fazer um meio ponto alto. E no terceiro, vou fazer um ponto alto. E vou pular aqui desse, ó. Um, daqui de onde eu comecei, um, dois, três, quatro. Fecho com um ponto baixíssimo. E fiquei com a pontinha já da coroa. E vamos continuar fazendo assim, ó. Quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Faço um ponto baixo, ó, daqui de cima para baixo na segunda correntinha. Faço um ponto baixo. Na seguinte, vou fazer um meio ponto alto, ó. Um meio ponto alto é uma laçada.
Daí, eu pego e faço, fecho direto. Agora, eu vou fazer um ponto alto. Um ponto alto, uma laçada e faço o ponto alto normalmente. Daí, eu venho e confiro daqui de onde eu saí. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, dá pra fazer, gente, com 27 pontos, tá? Em vez de fazer com 28, vocês vão fazer com 27 correntinhas, que vai dar certinho, tá? Sem erro. Daqui é só cortar. Essa coroa, realmente, eu não anotei. Eu fui pela memória, tá? Mas eu dei uma erradinha aí. Eu fiz 28 na que eu fiz, mas 27 pontos vai dar certinho, se vocês fizerem com 27, tá? Dá certinho. Daí, a gente vai fazer um nozinho aqui, tá? Pegar aqui a agulha de tapeceiro. Agulha de tapeceiro e faço um nozinho aqui. Faço um nozinho, daí corto. E como eu tenho cola aqui, gente, eu vou usar a cola, tá? Pra colar isso aqui pra não desmanchar. Minha cola tá no finzinho, mas ainda vai dar pra gente terminar esse trabalhinho aqui. E eu tenho essa cola aqui, gente, que eu tô usando, tá? É a Tech Bond artesanato. É adesivo, tá? Adesivo universal. Mas ela serve, tá? Ela não cola rápido, mas ela é muito boa, tá? Aguenta bem e ela não deixa a peça assim ressecada. Ó, meninas, a coroa tá pronta e agora a gente vai fazer mais uma coisinha, tá? Então, o que a gente vai fazer? Eu vou usar a cola branca mesmo, tá? Pra fazer isso. Mas se vocês tiverem um outro tipo de cola que sirva pra isso, vocês podem fazer, tá? Então, o que eu vou fazer? Pra deixar essa coroa durinha, eu vou pegar e passar cola, tá? Em toda a coroa. Passar na parte da frente, na parte de trás. Não se preocupa que não vai ficar manchado, tá? A cola vai secar e vai ficar transparente aqui. Não se preocupa que tá meladinho assim, tá? Mas vai secar. Prontinho, a coroa fica assim, tá? Com a cola. É só deixar secar, tá? Enquanto a gente vai fazendo os olhinhos, a gente deixa a coroa secando. Então, agora nós vamos fazer os olhinhos, tá? Vamos começar fazendo um anel mágico. Daí, a gente faz 8 pontinhos dentro desse anel mágico. Esse primeiro pontinho aqui, ele não é ponto, tá? Ele só é um nó mesmo que a gente faz para iniciar o anel mágico. Aí, eu venho e faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Sem apertar o ponto, tá? Faz na calma, sem apertar o ponto, para não ficar muito fechadinho. Daí, não era para eu fechar, eu fechei, ó. Sem fechar o oitavo pontinho, a gente vem, corta a linha e emenda para cor branca. Emenda na cor branca. Emendei a cor branca e finalizo esse oitavo ponto com a cor branca. Agora a gente vai
fazer a parte branca, tá, do olho. Então a gente vem aqui, ó, nós vamos fazer apenas na argolinha de trás, ó. Nessa argolinha de trás venho e faço um aumento, e vamos fazer um aumento em cima de cada ponto, tá bom? Apenas na argolinha de trás, eu fiz dois. Quatro, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, doze, treze, 14, 15 e 16. 16. Daí eu vou deixar um bom pedaço aqui de linha, tá? Porque com esse pedaço de linha a gente já vai fazer a costura. Daí eu venho aqui, puxo essa ponta e vou finalizar aqui o olhinho com um anel, com um ponto falso. Como que a gente faz esse ponto falso? Pego aqui, passo, ó, pulo esse pontinho, vou pro próximo, introduzo a agulha, quer dizer, passo direto e volto aqui onde eu saí, aqui por trás, pegando essa argolinha de trás, essa terceira argolinha que tem no ponto. Daí é só puxar, ó, arruma direitinho. Daí, faz um nozinho aqui para finalizar. Vou fazer um nozinho aqui desse ladinho. Ó, vou pegar a terceira argolinha aqui do outro ponto. E prontinho. Não vou precisar nem fazer nó, porque a gente vai usar essa linha para fazer a costura. Aqui, pontinho aqui do meio, eu vou dar uma fechadinha, porque tava com um buraquinho aqui, né? Não vou fechar muito, não, pra não diminuir muito essa parte preta, porque o olho do azubabão, né, tem essa parte preta bem, bem grande, bem graúda. Essas pontinhas aqui de linha que ficaram, eu vou passar a cola. Prontinho, vou deixar secar aqui enquanto eu faço o outro olhinho. Meninas, dá pra gente, se vocês tiverem a cola, se vocês não forem muito boas de costura, vocês podem colar já lá na peça, tá? Podem colar na peça ou então podem costurar. Eu vou fazer costurada aqui com vocês, tá? Pra gente tentar aprender a costurar, né? Bora lá. Vamos fazer do mesmo jeitinho, tá? Começar aqui com um anel mágico e vou fazer 8 pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Eu não tô apertando, tá, esses pontinhos. Eu tô fazendo o pontinho bem frouxinho, não muito frouxo, mas eu não tô apertando muito, tá? Daqui eu vou subir para a próxima carreirinha. E vou fazer um aumento em cima de cada ponto. No total, vamos ficar com 16 pontos. Daí, queria marcar aqui, mas eu não sei para onde foi meu marcador. Então, vou continuar aqui. Eu já fiz 2 pontos, daí eu faço mais dois, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez, onze, doze, treze, 14, 15 e 16. 16 pontos.
Vou fazer do mesmo jeito, vou deixar um bom pedaço de linha para fazer costura. Puxo essa perninha e finalizo aqui com um ponto falso. Antes da gente costurar, nós vamos fazer aquele pontinho que tem aí, né? O xizinho que tem no olho. Pegar a linha preta. Pegar a linha preta e a agulha de tapeceiro. E nós vamos fazer um X no olho do azul babão. Nós temos 8 pontos, então a gente vai fazer assim, ó. Vou pegar. Faz um X, tá? Ó, passei aqui, daqui eu conto um, dois, três. Aqui vai ser outro ponto, tá? Aí vem aqui um. Aqui, um, dois, três. Tá pra cá, pra baixo. Daí eu venho e confiro aqui. Um, dois, três. Tá bem aqui, na verdade. E passo pra cá. Vocês só vão fazer um X, tá? Tenta fazer um X bem certinho aí. Como ele tem uma emenda aqui, né? Não dá pra conferir certinho. Mas só vocês tentarem acertar, tá? Fazer esse X. Não tem tanto mistério, não. É só fazer um X. Ó. Dessa maneira aqui. Daí amarra atrás e tudo certo. Terminamos os olhos. Agora a gente vai costurar esses olhos, tá? Então vocês vão posicionar. E se tiverem, se tiverem alfinete, tá? Coloca o alfinete para não se perder. E eu coloquei o olho, ó, posicionei o olho bem onde eu começo os pontos da diminuição, ó. Daqui, porque ele vai ter a boquinha aqui, né? Então, ó, daqui de onde começa os pontos de diminuição, eu coloco o olhinho. Porque ele vai precisar de um espacinho aqui para fazer a boquinha. E deixa uma distância aqui de 4 pontos de um olho para o outro. Meninas, não sei o que aconteceu, mas a câmera parou de gravar, tá, na hora que eu costurei esse olhinho. Ó, passo a agulha para baixo, saindo já no próximo ponto. Passo a agulha aqui para baixo, saindo no próximo ponto. E eu volto para cima, saindo aqui no pontinho que eu tinha saído. No caso, ele tava embaixo, né? Porque a gente tinha feito a emenda lá. Ó. Passo pro seguinte ponto. E volto aqui, ó, onde eu tinha saído. Ó. Vou puxar logo aqui, porque é pra gente ter uma visão melhor. Ó, aí eu volto aqui de onde tinha saído. E venho pro próximo ponto. E a gente vai fazendo assim por toda a voltinha aqui, tá? Contornando pra costurar o olhinho. Ó, daí venho pro próximo. Venho aqui pra baixo e saio e entro aqui de onde eu tinha saído da última vez. Já indo pro próximo ponto. E vai fazendo assim, tá? Até costurar todo o olhinho. Eu vou fazer aqui, tá? Para o nosso vídeo não ficar muito longo, só na parte da costura, né? Vou costurar aqui e volto já já com vocês. Daqui a gente vai fazer 15 pontinhos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Então, meninas, de novo, a minha câmera parou de gravar e não gravou essa parte, tá, da boquinha, mas segue a legenda, tá bom? Faz um nozinho. E aqui, meninas,
A gente passa a cola, tá? Pra esconder pra cá pra trás. Opa, passa a cola. E passa a cola aqui atrás. Essa parte aqui a gente vai fazer colado, tá? Esse sorrisinho aqui dele a gente vai fazer colado mesmo, tá? No outro eu fiz colado, esse aqui eu vou fazer colado também. Opa, aqui. Assim, ó, essa parte que tem os pontos, as correntinhas, a gente deixa pra cima, ó. Embaixo do olho. Cola assim, posiciona desse jeitinho aqui, ó. Bem, passa mais ou menos um pontinho embaixo do olho. Não se preocupa que tá cheio de cola, mas depois que secar é só tirar. Agora a gente vai fazer a babinha dele, já para finalizar o nosso azul babão. A gente faz um pontinho, faz um, dois, três, quatro, cinco pontos, ou cinco correntes. Daí eu venho e faço, pulo um, dois no terceiro. Eu venho e faço um ponto baixo, depois meio ponto alto. Aqui faz ponto apertadinho mesmo, tá? Meio ponto alto, mais meio ponto alto. Daí eu faço um, dois, três, quatro pontos e volto aqui fazendo um ponto baixo, mais meio ponto alto, mais meio ponto alto no mesmo buraquinho e fecho aqui, ó. Que eu puxo. Só puxar aqui. Emenda aqui, ó. Pode ser com agulha de tapeceiro. Ou só faz um nozinho mesmo. Ó, vou fazer um nozinho aqui. Fazer um nozinho. Fiz um nozinho, daí eu corto. Pego novamente a cola. Vou colar aqui as pontinhas da linha para não soltar. E eu colo a babinha lá na boquinha dele. Ó, no, nesse sentido aqui, ó. Como se estivesse escorrendo a babinha. Opa! Nesse sentido aqui, ó. Como se estivesse escorrendo a babinha. Só fechar mais esse buraquinho aqui. E assim que secar a cola, é só tirar, tá? Essas colas que estão por aqui. Agora a gente vai pegar a coroa. Essa parte também eu vou fazer colada, tá? É só pegar a cola. Essa cola aqui, ela é muito boa, tá? Ó, passo aqui. Modela direitinho, deixa a emenda para trás e centraliza aqui na cabecinha dele. Traz um pouquinho mais para frente. Traz um pouquinho mais para frente porque é para ela aparecer bem. Então fica mais ou menos assim. Ó. A coroa fica assim. Não fica bem no centro da cabeça não. Fica um pouquinho para frente porque é para aparecer mesmo a coroa, tá? Ó, então nosso azul babão tá prontinho. Só falta esperar, tá? Secar a cola para limpar bem aqui, tá? Então, meninas, nosso vídeo fica por aqui. Eu espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado dessa receitinha. É uma receitinha bem simples e bem rápida de fazer, tá? Vocês vão conseguir fazer, eu acho que no máximo 2 horinhas aí, não sei se mais, mas como vocês vão pegar direto, né? Como eu precisei gravar, eu tenho que pausar um pouco, parar, continuar, explicar e demora um pouco. Mas como vocês vão fazer direto, aí eu acho que vocês conseguem fazer em pouco tempo.
Façam aí e deixem nos comentários em quanto tempo vocês conseguiram fazer esse bonequinho. Ele não é um boneco grande, ele é um boneco pequeno. Eu vou ver com que tamanho ele ficou, porque eu não tinha medido ainda. Então ele fica com 15 centímetros do pezinho até a coroa. 15 centímetros. É um bonequinho muito bonitinho que dá para você vender, dá para você dar de presente e dá para colecionar também. Dá para fazer toda a turminha do Wimble Friends, né? A turminha do arco-íris. Então, meninas, espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem essa receitinha, postem no Instagram e me marquem, tá bom? É desse jeito que vocês vão estar me agradecendo pela receitinha. Deixa também o like se não deixou. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, tá? Tchau, tchau, beijos. Até a próxima, se Deus quiser. Depois que secar, é só tirar, tá? Como eu quero finalizar logo o vídeo hoje, vou deixar no finalzinho do vídeo aí, ele já limpinho, tá? Só esperar secar e limpar. Tchau, tchau e beijos. Fiquem com Deus.